Ik word al aan mijn smile, toch? Ik ben daar sumamente contento. Pa nos, die parte di scuola, e ta wat sigur un reto hobby grandi. Vooral den tempo nang difficile lang akinang. Pero pa nos, sigur un meta no alcanzable, paso pa nos a logra. E pa nos, agora que nang, sa kita comienzo. Sa kita pa nos, e comienzo pa sigi, manera, menese presidente bisa vorati, non solamente pa escola nang de caso que nang di scuola, pero bita spera pa tu scuola na Aruba, kuta den in mesa situasyon de caso que nang comienzo renovasyon, sa kita prome piedra. Pa nos, e sa kita wata e prome piedra, ku sigur, e piedra que nang tabay hasi e ripple effect, pa bay sigi hasi pa otro scuola nang di escova também para o outro renovar. Nós vamos ver o processo que estamos lugar que não vai baixar a bolsa, não diz renovar a parte, quizás não vai ajudar para outra escola, o plano para outra escola agora? Sim, nós meta está, nós não está baixa a escola a bolsa, se não está necessário. Maneira a ter a horário de apresentação de arquiteto, ora que bota papel de baixa uma escola a bolsa, para sobrar a data não está bom, quase nada não está bom, full esqueleto não está bom. Tem caso de Imelda, Cleiton School, nós temos dois rapportos, que a minha conta mostra que a escola não me se vai baixar a bola, mas a escola por ordem renovar, back em seu estado, que está. E esse é o ordem assim. E nós estamos, a trove, imensamente contento que saque a logra, mas sobre a hora que não, playa tem um joia back de um Cleiton School. Mei de center, mei de tour caminha, hobby fácil para acessível, de lante e para trás, você põe extra porta para dentro, dus toda parte e nada para maior, tem também a segurança que não é um trabalho bom taken care of, para não precisar na inglês. Quando a gente vai ensinar essa grande no momento aqui com epidemia, financeiro, como os coisas também se realizam aqui na temporada? One step at a time. As simple as that, babu. One step at a time. Ya, manena ta bisa na Ingles, y como docente de Ingles tambe, mi ta bisa, we'll cross that bridge when we get to it. Ya, sa kita ota promi, nos ta bay sigi, poco a poco, pa sobra si po core, bota llega si, pero bota llega morto cansa, pero nos ta bay poco a poco, ahora que nan sa kita ota promi, y nos ta bay sigi kuni. Ya que nos bay otro más desarrollo de edificio ni escuela, ni enseñanza. Sigur ko si. Nos non sa ainda con, pero nos ta bay logre si. So, man, camina ti un where is a will, there is a way. E sei para nós, e will tem. E nós também logrei.